Oi, pessoal, eu sou a Laila, eu sou da Dry Leves e eu tô hoje aqui com o nosso mestre Denis e nós vamos apresentar para vocês o Base Coat High Flex. O Base Coat High Flex é bastante conhecido no mundo da construção a seco para trabalhar com steel frame e drywall. Hoje nós vamos usar esse produto para fazer tratamento de trinca, fissuras e também para atuação dele como cobertura de base nessa parede aqui. A aplicação desse produto hoje vai ser feita pelo Denis, o nosso mestre. Nessa primeira etapa do processo, nós vamos trabalhar com a limpeza e o preparo da superfície. Para o preparo da superfície, nós vamos trabalhar com a base preparadora, que vai funcionar como um promotor de aderência para a aplicação do High Flex. O EPI que nós vamos utilizar hoje é a luva e como material de obra a gente vai usar o balde para fazer a aplicação do produto, pincel e rolo. Vamos lá, Denis? Pessoal, como vocês puderam ver, nós terminamos de fazer a aplicação da base preparadora, aguardamos ali o tempo de cura, que foi de 30 minutos, e agora nós vamos para o preparo do High Flex para a aplicação dele nas trincas. O High Flex ele pode ser encontrado nessa versão de 4 kg aqui, que é esse balde menor, e também nessa versão de 20 kg, que é o balde maior. O High Flex ele é bicomponente. O componente A são os sachês de resina, o componente B é o cimento. O balde de 20 quilos, ele vem com esse medidor, equivalente a 1 quilo. Os sachês de resina. A gente tem aí 10 sachês de resina, equivalente a 10 quilos do produto. E 10 quilos de cimento. O preparo dele é feito na composição de 1 para 1. Um sachê de resina para um potinho de cimento. E agora nós vamos ao preparo do produto. Vamos lá?
Agora que a primeira demão foi aplicada e nós aguardamos o tempo de espera de aproximadamente 5 horas, nós vamos à aplicação da segunda demão do HyFlex. Pessoal, finalizamos a aplicação da segunda demão do HyFlex e graças à flexibilidade desse produto e o trabalho do nosso mestre Denis, esse muro não trinca nunca mais.